Olá, meus amigos, olá, minhas amigas que acompanham aqui o nosso canal TV Cultural Raízes do Sertão. Meus amigos, no dia de hoje eu estou aqui saindo do Mercadão de Irecê. Estou indo em direção à BA-052 e estarei indo até o Atacadão. E vou mostrando para vocês aqui no trajeto dessa viagem. Acompanhe o vídeo aí, deixe um joinha para dar força ao nosso canal. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações. Deixa aí o joinha aí, pessoal, para dar força ao nosso canal, ok? Também deixe o seu comentário, que terei o prazer de responder a você. E vamos lá, vamos mostrando para vocês através dessa imagem. Essas imagens aqui, vamos mostrando até você, até no Atacadão. Acompanhe o vídeo aí e receba aí o meu abraço a todos os meus amigos inscritos do canal. Grande abraço e vamos seguir em frente. Agora são 5 horas da tarde aqui em Irecê. É isso aí, meus amigos e minhas amigas, estamos chegando aqui já na BA-052 e vamos aí na frente, vamos retornar em direção ao centro de Irecê e nós vamos até o Atacadão, mostrando a você aqui nesse trajeto. Você que ainda não conhece essas regiões por aqui, você passa a conhecer agora através do canal TV Cultural Raízes do Sertão. Então o nosso prazer é mostrar para você e você ficar conhecendo Irecê, conhecendo a Grande Irecê e muitas outras áreas que você ainda não conhece. Então vamos até o Atacadão, acompanhe o vídeo aí. Se você gostar desse tipo de conteúdo, deixe um joinha, né? E também deixe aí o seu comentário, que eu terei um prazer de respondê-lo a todos os meus amigos que acompanham o meu canal. Vai o meu abraço a todos vocês que acompanham, a você que está acompanhando agora. Vai o meu grande abraço a todos os meus amigos inscritos no canal e aqueles que ainda não são inscritos. Vamos em frente e vamos até o Atacadão, voltando aqui à direita, e nós vamos chegando até lá e você vai acompanhando comigo, ok? Vamos lá!
meu amigo e minha amiga, já cheguei aqui no Atacadão. Quero agradecer a você que acompanhou até aqui. Um grande abraço a todos vocês. Agora eu vou dar uma entradinha aqui no Atacadão para fazer umas compras. E quero desejar a você saúde e paz. Fique com Deus e até um próximo vídeo.